Und der Thema ist Akkumulation der Nutrients, Akkumulation der Agua, varie Spezies der Cavallos, stau dominar a Situation. Voila para cima, 10 Meter ou mais. Verzenion Broteroi, um Cavallal, und die Spezies de Quercus, semi-caducifolias. Vou ficar parcialmente no chão, porque esta é uma forma de ser caducifolia opcional. Lá embaixo temos alguns exemplares. Quercus extremadurensis, do Cavallo Roble do Sul. Vamos entrar no Quercion Rivas Martinesi, onde domina tubreiros e outro cavalo, que não é caducifolia, uma variante do lado úmido do carrasco, que é característica pelas espinhas que existem normalmente à volta da folha. A gesta de manchique, um verdadeiro endemismo aqui da zona, as cascas têm uma estrutura como verrugas ou como espinhas. Os botânicos chamam glândulas. São pelos gordos que na primavera, cada pelo tem uma gota, por isso são glândulas, de cor de vinho tinto. Os sítios antigos, onde os antigos plantaram laranjais nas linhas de água, são os melhores sítios para o rododendro. Porque sabiam que estes são os sítios onde não tem regar as laranjeiras. Okay. Por isso aparece aqui um citrino, por um vestígio de uma antiga horta. Esta é Carex pendula. Ok, faz um zig, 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 zig. Um género de plantas que muitas delas pertencem às zonas úmidas. Não se pode tratar como se fosse uma gramínea. Esta tem cavernidades, onde temos, quando são muito grandes, as abelhas. Mas também nas cavernidades já vivem as relas. Quem vive aqui também, uma lagartixa, chama-se Podarces virescens, uma lagartixa pequena que foge nos troncos e esconde-se lá em cima. She gives us home, Mother Earth. Can you feel her heart beat beneath your feet? Heart beat beneath your feet. Heart beat.